Você gosta mesmo de ideia, Flávio? É falta de coisa melhor para fazer. Eu só sugeria alguma coisa mais divertida para sua idade. Que isso, gatinho? Eu não tiro pedaço, não. Ela tava falando no telefone aí com uma pessoa, acho que é Simone. Ela agora cismou com essa mulher. Também não é pra menos. O Jorge, em vez de cuidar da menina, fica gastando o que não tem. Esse mês nem o colégio dela ele pagou. Mas isso não é assunto pra agora. Você cansou de trabalhar? Tô precisando relaxar. Então vem cá, eu faço. Precisava isso? Tá aí, eu não disse. Essa menina é um problema. Mas será que, diabo, eu não tenho direito à minha própria vida? Eu acho a ideia sensacional, professor. E eu vou ser o único ator brasileiro contratado para essa produção? Por supuesto, uma coprodução. Mas todo o elenco será argentino. Ótimo. Jorge Moreno? Agora, qual é o... Desculpa, o Jorge Moreno, né? É, esse é o pior lado da fama. Não sei mais as músicas que me peçam autógrafo, né? Não, não, não é autógrafo. Não tá lembrado de mim? Eu sou a Cristiano, a gente se conheceu na casa da Simone. Ah, o rapaz do bumbo? Desculpa a intromissão aí, mas é que eu tô procurando a Simone, não sei... O senhor veio com ela aqui pro Rio, né? Eu não posso te ajudar. Não pode, não? Até porque eu não sei onde ela está. Agora me dá licença. Desculpa, hein? Se não coloca uma barreira, eles invadem a nossa intimidade. Não foi nada não, Simone. Mesmo porque o pior ainda tá por vir. Eu quero te contar uma coisa muito chata sobre o papai. Só podia ser, né? Ele tá te enganando. Ai, Flávia, por favor, não começa de novo, tá bom? Mas tá! Ele tá até passando dificuldades por sua causa. Quê? Ele falou que vendeu suas esculturas, não falou? Foi, vendeu. Não vendeu nada. Peraí, você tá brincando? E eu ia brincar com uma coisa dessa? Ele... Ai, meu Deus, é horrível falar isso, mas... O que é, Flávia? Ele pagou do bolso dele. Ai, meu Deus, não pode ser. O pior é que eu provo. Lúcia, posso entrar? Você que quer? Que agora eu tô tão ocupada e... Por favor, Lúcia. É legal, seja o que Deus quiser. Que é isso, meu Deus? Simone, eu explico. Não precisa. Eu já contei tudo pra ela. Por que você tinha que fazer isso? Não tinha coisa melhor pra passar o tempo? Nada disso, Simone. Que ele levou as esculturas pra galeria e lá tava sem espaço e... Você não me vem com desculpas, farrapada. Peraí, eu não tenho nada a ver com isso. Eu só quis ajudar. Me enganando. Ele gastou todo o dinheiro dele nisso aí. E pra quê? Pra alimentar uma mentira? Eu não entendo o porquê disso tudo. Eu podia me arranjar sozinha. Não precisava nada disso. Por quê? Porque ele tá querendo te conquistar, é isso? Ih, você tá falando demais. Ah, é? Pois esse mês ele nem pôde pagar meu colégio. Peraí, Simone, onde é que você vai? Eu vou parar com a venda das minhas esculturas? Ou você quer que eu entupa o seu apartamento?